Fala, galera do Metricas Boys, sejam bem-vindos a mais um Ilha de Tagueados. Estou aqui hoje com o meu, o seu, o nosso Felipe Melo, seu gestor de tecnologia. Fala, rapaziada, sempre um prazer estar aqui com vocês. Sempre um prazer para vocês estar aqui com o Fio, pô. Não. É sempre um prazer estar com vocês. Vocês são o combustível do meu trabalho. Ah, que isso, muito forte. Bora, muito vamos forte. Que vamos. Muito forte. Então, galera, esse esporro semanal que a gente está dando em todo mundo aqui. Se você está assistindo os nossos conteúdos, está curtindo Ilha de Tagueados e não está se inscrevendo e nem ativando o sininho, vou parar aqui agora e você vai... Nem uma curtida, pô. Nem uma curtida. Pausa o vídeo aí, Felipe. Agora curtiu? Tranquilo? Lembrando que todo esse conteúdo aqui são dúvidas que a gente traz lá da comunidade do Prime. E se você não conhece o Prime, vai ter um link do comentário fixado com 7 dias grátis para você poder ir lá e aproveitar todos os nossos cursos pagos, beleza? Então fica aí a dica aí para você. Vamos para a primeira pergunta, Fiozão? Partiu. Vamos lá. Existe algum exemplo de plano de mensuração padrão para e-commerce? Queria entender quais seriam os eventos essenciais para uma operação de um e-commerce dentro do Google Analytics, seja o 4, seja o universo. Cara, em geral a gente trata como padrão, vamos colocar essa palavra, os eventos que dizem respeito à jornada de conversão do usuário. E aí ela começa, aí depende se você vai pegar o comércio eletrônico avançado ou o comércio eletrônico básico, ou o GA4, tem algumas diferenças. Mas conversão, de fato, eu acho que ela inicia desde o momento que o usuário começa a adicionar um produto ao carrinho, né? E aí daí ele passa para o checkout, dentro do checkout ele tem mini conversões ali, que seja converter etapa de preenchimento de dados do usuário, depois as etapas de frete, depois as etapas de pagamento, até a conversão de fato. Então, acredito que essa é a jornada de conversão mais importante dentro de um e-commerce. É, nesse caso, o Google Analytics, ele sempre ditou o padrão lá com SE para a gente poder conseguir realizar alguns comportamentos lá desde o universo. Sim. Então, você tinha como, desde mensurar uma promoção até você mensurar um reembolso. É, exato. Então, por isso eu falei do SE, porque o SE, de fato, ele tem alguns eventos a mais aí. E aí isso depende um pouco do que você tem implementado na sua camada de dados. Mas assim, a parte de conversão ela é primordial e essencial. Tem que ter, se não tiver... Pô, é, eu vou dar aqui os meus 2 centavos, tá? Então, ó, vamos lá. A gente tem por base os eventos do EC para a gente poder estruturar toda uma jornada de compra. Então assim, o Google já meio que deixa pronto tudo que está disponível de recurso. E assim, enquanto isso estiver ligado à jornada e você não estiver viajando muito, faz total sentido. Então vamos lá. O que normalmente a gente faz? Então, implementar eventos para poder você medir banner. Então, esse evento normalmente é o que implementa o view promotion versus select promotion dentro do Google Analytics 4. Então, você vai ter um CTR por banner ali das suas promoções. Você vai conseguir medir uma série de informações. Aí, adentrando um pouco mais a jornada do teu usuário, você tem os produtos que são exibidos. Então, tem um evento que é o View Item List que você pode disparar quando o seu usuário visualiza uma vitrine de produtos versus o usuário clicando nesse produto. Então, você tem o View Item List e o Select Promotion. Esse é o tipo de evento que a gente a gente tem que colocar Sim. dentro da camada de dados. E aí, eu queria só fazer um disclaimer antes do porquê, né, de a gente ter que colocar dentro da camada de dados. Porque o Google Analytics sozinho e o Google Tag Manager sozinho não conseguem identificar aqueles produtos que o usuário está visualizando é a camisa preta G, tá ligado? Então você precisa dizer isso. Então, normalmente, todos esses eventos de jornada dentro do plano de mensuração, a gente traz ele para um ambiente onde a gente tem acesso à camada de dados. Então, ó, times de tecnologia, precisamos que vocês implementem esse evento aqui para a gente poder conseguir implementar essas informações dentro do Google Tag Manager. Sim. Então, esse processo a gente traz para trazer, ó, precisamos de um background técnico aqui para que, ó, essas informações sejam disponibilizadas na camada de dados. Sim. E se você estiver falando de uma plataforma, tem que verificar, tanto no momento que você for contratar, quanto depois que você tiver contratado já, se ela tem uma camada de dados que te permita fazer isso, beleza? Sim. Aí, continuando, evoluímos para o usuário selecionar um produto dentro de uma vitrine. O usuário, normalmente, ele é redirecionado para a página de produto. Aí a gente tem o evento View Item e o Edit to Cart. Então, percebe só uma coisa. A gente sempre, dentro do GA4, a gente está tratando sobre visualização da etapa, conversão da etapa. Visualização da etapa, conversão da etapa. Então, nesse caso, o view item, a conclusão dessa etapa é o ADD to cart, né, dos eventos. Então, nesse caso,
A gente está tratando dessas conversões. Beleza. Aí a gente tem, seguindo o fluxo, a gente tem o Rio Kart, é um evento que hoje ele é padrão dentro do GA4, muitas das vezes ele não era, né? Dentro do GA Universo ele nem existia, quando, e até era meio que um conceito estranho, né? Assim, algumas plataformas tratavam a página de carrinho como a primeira página da etapa de checkout, sim, e não era, porque a etapa de checkout era quando o usuário de fato fosse inserir as informações para poder finalizar a compra. Então, assim, enquanto o usuário ainda pode voltar, ele não é checkout. Então, a gente tem esse evento hoje, Rio Kart, que tem o seu complemento, o Begin Checkout. Então, eu tenho dentro do fluxo de compra, vou recapitular, eu tenho o Promo View, o Select Promotion, eu tenho o View Item List, o Select Item, eu tenho o View Item, o Add to Cart, eu tenho o View Cart, o Begin Checkout, e dali para frente, eu vou ter as ações dentro do meu checkout. ADD Shipping Info, ADD Payment Info, Purchase. Beleza? Sim. Então, esses são os eventos meio que padrões que a gente implementa. E aí, a gente tem os eventos de suporte. O que são os eventos de suporte? São eventos que não estão diretamente ligados à conversão, mas que ele faz sentido dentro da conversão. Por exemplo, Remove from Cart. Remove from Cart é um evento que a gente normalmente implementa para poder dar suporte ao todo, né? Eu quero saber também... O cara que removeu o produto ali no carrinho. Exatamente. E nesse caso, isso é, inclusive é uma indicação do Google lá. Tá? Então a gente tem esse Remove from Cart implementado. Ah, Luciana, mas e, poxa, eu tenho como colocar eventos personalizados? Tenho. Eu vou trazer alguns exemplos aqui do que a gente já fez, e aí o Phil vai me ajudar aqui a complementar. Por exemplo, a gente já implementou para um cliente um evento de CEP não atendido. Sim. Então, toda vez que o usuário batia no CEP e ele chegava lá para poder fazer um processo de compra e ele travava no CEP porque, de alguma maneira, o CEP dele não era atendido por região, a gente pediu para o time de tecnologia disparar um evento para a camada de dados e dizer, ó, cara, toda vez que o usuário bater nesse comportamento de CEP não atendido, dispara um evento para a gente trazendo qual é o CEP desse usuário. E aí, o que isso traz de insight lá para o cara lá na ponta que está analisando os dados? Primeiro, identificar CEPs que não estão sendo atendidos para poder viabilizar esses CEPs serem atendidos. Sim. Beleza? Então, você está tendo uma análise mais direta. Segundo, começar a restringir os públicos que estão sendo feitos por região lá dentro das campanhas dele. Então, porra, se eu sei que esses CEPs aqui não são atendidos e eu estou impactando esse cara com o Google Ads, para quê? Se esse cara não vai ser atendido. Então, estou tentando só trazer uma visão do o dado sendo implementado versus o que a gente consegue extrair ele. E aí eu vou deixar para o Phil para poder levantar um outro tipo de evento que a gente ia ter. Cara, há pouco tempo a gente implementou um parecido, só que na verdade não era CEP não atendido. Era uma marca que a gente pegou que vende comida pela internet e as lojas só abriam a partir de um determinado horário. Então, se o usuário entrasse ali cedo demais, tipo, ele não conseguiria comprar. E para o cliente ter essa visão dentro do GA, a gente implementou um evento que a gente chama de... Era tipo loja fechada, assim, né? Toda vez que o cara fizesse uma pesquisa e retornasse esse erro de, tipo, as lojas não estão abertas, um evento era disparado e essa informação era jogada para dentro do GA. Tá, então, esse acho que a gente conseguiu resumir aqui bem, Phil, um pouco do que é padrão e quais ocasiões a gente cria alguma das soluções. Sim, resumindo, eu acho que eu posso dizer que tem os eventos que são... Inclusive, todos esses eventos que a gente falou aqui são eventos documentados. A gente tem essa documentação no nosso blog e também é uma documentação padrão e oficial do Google. Exatamente. Todos esses eventos que a gente citou do EC. E aí tem aquela diferença que eu falei, tipo, o comércio eletrônico básico do GA, ele não trata algumas dessas informações que o Luciano falou, tipo, visualização de promoção, clique em promoção. Mas se você tem todos esses dados na sua camada de dados, faz todo sentido se habilitar o comércio eletrônico avançado e se tratando de GA3, né, Universal Analytics, para você ter essa visão mais completa, esses relatórios que são super interessantes, são importantes para suas análises. Além disso, o GA4 ele não é exatamente essa documentação, mas se você tiver toda essa estrutura do comércio eletrônico avançado, a gente consegue aproveitar todos esses dados para dentro do teu GA4. E não só para o GA4, para poder fechar o balaio, quando você senta e monta um plano de mensuração e define todos esses toques de conversão, você tem um ponto muito importante que é, se o programador vai implementar isso dentro da camada de dados ou a sua plataforma vai disponibilizar isso dentro da camada de dados, e você automaticamente pode implementar esses recursos, por exemplo, do GA4 para o Facebook Ads. Perfeito. Como conversão do Google Ads. Perfeito. Da Criteo, sabe? A camada de dados serve como se a gente tivesse um meio campo ali, pensando na analogia do futebol, onde ele recebe a bola
da defesa e dispara uma hora para ponta direita, outra hora para ponta esquerda, outra hora ele enfia uma bola no meio. Então, assim, ele vai escolher, e você, no caso, com o Google Tag Manager, vai escolher aonde cada comportamento vai disparar. Mas o toque que vem de trás, ele é único. Sacou? Sim. Ele é único e direto. Então, tipo, essa comunicação é muito interessante. E aí, eu acho interessante porque a galera não tem muito essa noção do pra que implementar um evento personalizado. Então, assim, por que que a gente precisa implementar um evento personalizado? Porque o Google não vai saber. O Google não é mãe de nada. Não tem como ele descobrir. Ele não tem como descobrir um determinado comportamento dentro do seu site. Imagina se ele tivesse que descobrir todos os comportamentos de todos os sites de forma automática. Não existe plataforma do mundo. Então, a camada de dados serve justamente para isso. Pra gente poder dizer para o Google comportamentos que não são triviais. Beleza? Sim, acho que a gente conseguiu aqui, Fiozão, explicar bastante para a galera. Eu espero de verdade que você tenha se inscrito aqui no canal, dado o seu joinha aí para você poder continuar recebendo esse tipo de conteúdo. Até a próxima. Tem algum recado, Fio? Não. Vamos para a próxima. Exatamente. Até a próxima semana. Tchau.